Vamos lá, clã. 70 doll, 4 caixinhas do Saulo, já foi. É isso, caralho. Minha caixa uma hora ia ter que dar bom, porra. Finalmente! Finalmente, clã! Profitaço ainda! Vamos solicitar a primeira AK. Não tá disponível? Que pena, a gente pega uma Zimov, que é mais louca ainda. Essa aqui também não vai estar disponível? Que pena, a gente pega uma Alp Neonor, que é top demais. E a AK não tá disponível? Ih, a AK tá. Safe, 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 safe. Deu bom a AK, solicitamos ela de novo. Então, mano, 32 mais 32, 64 com mais 25. Foi profit pra caralho. A casinha. A Casa Imóvel chegou. A Alp Neonor chegou também. E a K, a outra K já tá, deve estar chegando. Deixa eu ver o inventário do Neno. Ah, ele não tem muito skin, mano. Por isso que ele preferiu ficar. Humilde, humilde. E dá pra você vender quando chegar essa AK. Dá pra você vender ela no mercado da Steam mesmo e pegar uma M4. Que aí você vai ter uma M4, uma Alp e uma AK. Ou então vender essas imóveis, não sei qual que você prefere. Porque a Neon também é bem louca. Aí como você preferir, tá bom, meu mano? Ó, a casinha R$181, Alp mais R$195 e safe do safe do safe. Tamo junto. Uhul! Bora. Draw winners. Foi. Israel Batista Brito. É o Cookieira. Já tô aqui na conta do Cookieira, galera. Cupom Saulo, 40% de bônus. Vamos depositar 50 dólares pra ele também e bora. 70 dólares depositado. Raelzinho, vamos aqui, irmão. Boa sorte. Já vamos abrir aqui, já vamos pro próximo. É um sorteio atrás do outro, irmão. Foi. Eita, que deu bom. Deu bom, deu bom, deu bom, deu bom. 67 dólares. Agora sim os profits estão voltando como? Em peso, bora. Já vamos tirar aqui então as 4 skins do Railzinho. Ó, a Eagle não tem? No problem, a gente pega uma M4 Royal Paladino, que é da hora pra caralho. AK não tem? Porra, a gente pega uma Imperatriz. Pegar ela. Glockzera? Glockzera tem. Essa é a CSG. Tem também. Safe do safe do safe. Parabéns, irmão. Profitaço. Obrigado, Saulo. Que Deus te abençoe. Amém, irmão. Que Deus te abençoe muito também. Já abençoou hoje, né? Já ganhou um sorteiozinho. Vamos ver. Ó, ele não tinha muita skin. Ele não tinha skin da hora. Agora ele tem. Só skin pick, irmão. Tem M4. Tem AK. Tem SSG. Tem o que mais? Tem Glock. E é isso, irmão. Parabéns, viu? Bora, clã. Winners. Draw winners. Foi. Victor Lucas de Souza Tales. Pronto. Já tô aqui na conta do Victão, galera. Game Money. Cupom Saulo, é claro. Mais 50 doleta. E só bora, pai. Só bora. Pagamento feito com sucesso. Eita, cliquei errado na caixa. Então vamos abrir uma dessas aqui primeiro, né? Cliquei sem querer errado. Ó, a galera aproveitando na minha caixa. É, não deu bom não. Mas vamos lá. 4 caixinhas do Saulinho. Torcedor anônimo, obrigado pelo sub. Alguém anônimo mandou sub não, mandou 100 bits. Tamo junto, obrigado pelos bits aí. Fio injector, papito. Fala, 109 dólares. Safe do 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 safe. Opa, fio injector não tá disponível, mas dá pra pegar uma faquinha, irmão. Faquinha pro Vitão. Falei que ele ia sair com faca, irmão. Não é a melhor das melhores, mas é uma faca. Vamos lá, a M4 não tá disponível, mas a gente pode pegar uma Bullet Queen, que é legal. Bullet Queen é legal. Não, uma Alp Fever Dream. Melhor. Uma Alp Fever Dream. Porque a gente tem aqui uma Glock Water Elemental. Não tá disponível, né? Não tá disponível. Mas aqui na Glock Water Elemental, dá pra gente jogar pra uma USP Cyrix. USP Cyrix é legal. Mano, consegui uma skin louca pra ele, hein? E essa daqui? Ah, tubarãozinho, sem dúvida.
Aí, mano, depositamos $50 na conta do inscrito, deu bom pra caralho, irmão. Ó, Clã, ele não tinha faca no inventário, não tem luva, não tem nada. E agora ele tem uma faquinha de 400 pila, uma USP de 41, uma Alp de 100 reais, uma Mac de mais 10 e ainda vai vir aqui uma SSG, que ainda não chegou, mas daqui a pouco ele aceita. Parabéns, viu, Vitão? Depois você aceita a SSG, que daqui a pouco já tá chegando aí pra você. Vamos pro próximo sorteio, galera. Draw Winners, deletar 800, deletar não, já foi sorteio, foi. Thiago Urquiza, olha o Marcão aí na live, cuidado pra não vazar o extrato de $3 milhões, que isso, Marcão, que presença ilustre. Aí, Marcão, esse profit aqui é pra você, ó, na verdade é pro inscrito, mas é em sua homenagem. Quanto tempo, irmão. É, Marcão. Que merda, hein? É, o Marcão zicou. O Marcão. O Marcão zicou. Quanto que vale essa M4? Eita, peraí, mais um. Eita! Eita, porra! Vocês acharam que era hip, né? Vai, vai, vai. Hip? Aonde que é hip, irmão? Toma! Toma na boca! 126 dólares, mano! É claro, só com o cupom Saulo. Mais uma faquinha aí, ó. Mais uma faca. Mano, uma Gucci Doppler, papito. Uma Gucci Doppler pra tu. Quer coisa melhor que uma Gucci Doppler? Não tem como, irmão. Te amo, Saulinho! Master, parabéns, irmão. Tu ganhou uma Gucci Doppler, papito. E ainda ganhou um agente pica. Foda-se. Cê é louco, irmão. Parabéns, parabéns, parabéns. Ó, aparentemente não tem faca no inventário. Vamos passar. Ó, humilde, humilde demais o envio do menino, mano. Humilde demais, não tem nada. Tem uma calinhas vermelhas com um Titan 2015, legal. Só que veterana de guerra, tipo, R$70. Não tem faca, não tem nada. Tem quantas horas de CS? 5 mil horas de CS, merece. Merece uma faquinha, irmão, merece uma faquinha. Parabéns, viu, lindão? R$815, irmão. Ele levou uma faca de R$815, irmão. Parabéns, viu, The Master? Depois conta pra gente qual phase que ela veio, tá? Posta no meu Instagram, marca no Instagram, que eu tô curioso pra saber. Mano, a gente abriu uma caixa de R$6,50 e veio uma skin de R$800 e quanto? R$810. R$6,50 virou R$810. Parabéns, viu, irmão? Tamo junto. Galera, obrigado pela live de hoje. Eu vou indo nessa. Obrigado de coração pela live de hoje. Eu gostei bastante. Valeu! Tchau! Um beijo pra vocês. Fui!